Olá, produção do programa da tarde. Meu nome é Patrícia, tenho 31 anos, sou de São Bernardo do Campo. Eu tô gravando esse vídeo porque eu quero muito participar do quadro Uma Chamada Esperança. Meu maior sonho é conhecer a Ana Rica e Tiziane Pinheiro. Nunca tive a oportunidade de ir no programa conhecer elas. Quero muito conhecer a Ana Rica e Tiziane Pinheiro pessoalmente. Por favor, realize meu sonho. Desde já agradeço. É a única coisa que eu quero neste mundo, conhecer a Ana Rica e Tiziane Pinheiro. Desde já agradeço e aguardo a ligação de vocês. Um beijo.